tem os marcadores, vamos ver se tá funcionando. Tá funcionando. Show de bola. Tá começando a nova safra, então chegou a hora de colocar a semente no solo. Tudo prontinho, só ajeitando as últimas coisas. Ó, meu irmão tá pegando as ferramentas ali. Vamos começar o plantio. Esse ano é um ano bem diferenciado. Várias características diferentes do último ano. Tem bastante umidade no solo e frio, bastante frio. O pessoal tá plantando, o pessoal não tá com medo do frio não. Rapaz, dá quase pra plantar trigo, mas o povo tá plantando soja, milho aí, o pau tá quebrando. Bom, é isso, vamos se ajeitar, vamos subir lá e começar o plantio. Ajeitar umas ferramentas pra levar, né? Porque já viu, né? Primeiro dia, tudo pode acontecer. 6, 18... Abasteci uma plantadeira, ó. Olha lá, grafite para a semente ficar lisa e descer melhor, tipo lubrificar ali o sistema da distribuição de semente. Semente tratada, tratamento industrial. Tratamento industrial aí veio para ficar. Inoculante, o pessoal tá colocando ali no sistema aqui, né, no suco. Nós não usamos inoculante, usava um tempo, mas abandonamos. Mas é isso, ó. O adubo tá aí também, agora é só fazer risco. Meu irmão se perdeu ali no... Pra emparear o bag, agora ele tá mexendo lá. Agora é ajustes, assim, lá na roça. Tem que ver como é que vai ficar, a fundura. Vamos subir pra lá e ver como é que vai ser. Bora plantar soja então. Chegou, né? Tá na hora. Deixa eu compartilhar o nosso plano para vocês. Ó, seguinte, galera. O plano é o seguinte. Nós temos um fundo aqui perto da nossa sede aqui, nossa casa, nosso barracão. Tem um fundo aqui que nós temos uma terra bem argilosa. Mas bem mesmo, cara. Chega a atrapalhar. É onde produz mais sempre, é claro, né? Terra mais forte, mais fértil. Porém, ela é uma cola. Quando ela tá molhada, cara, é terrível para fazer plantio. Para você fazer um plantio bem feito, ela tem que estar nem molhada demais, nem seca demais. Então tem um meio termo. Então é bem difícil acontecer isso. E hoje tá propício para isso. Vai dar certo. Tem esse pedaço aqui, ó, esse fundinho aqui. Começou o plantio, hein? Uhul! Olha lá, galera! Comecemos! Devagarzinho, né, vai indo! Meu irmão vai de fiscal lá, ó. E eu vou plantandinho aqui. E aqui começa aquela história, né? Não vê a hora de começar. Amanhã, não vê a hora de terminar, né? Primeiro dia tem que ter uma tensão dobrada aqui na plantadeira, claro, todos os dias tem que ter, mas tá começando um plantio novo, né? Tem que ver se tá funcionando tudo certinho. As linhas, corrente aqui, se não tem nada travando, né? Aparentemente tá tudo beleza.
olhada como é que tá ficando. E a fundura, já achou aí? Não é muito fundo não. Olha lá, turma. Ah, tá bom, né? É, você é melhor que isso aqui não, né? Tô conferindo a fundura aqui, mas... cavoquei aqui, ó. Tá vendo a sementinha aqui? Ó. Aqui ela aqui. Aí com três dedos, vamos pôr. A outra aqui, ó. Uma coisa travada aqui atrás. Não tinha, né? Olha lá. Vem fazendo um risco ali, ó. Só fui enganado. Turma, esse ano nossas terras tá igual câmara de ar de Mercedes, de caminhão velho. Cheio de remendo, olha. Olha pra vocês verem. Vocês que não é inscrito, são novo, se inscreve aqui no nosso canal e deixa um joinha aqui pra nós se você gostou. Isso aqui, galera, foi uma erosão que deu, uma chuva bem pesada aqui e acabou, teve que fazer esses remendos aí, literalmente remendo mesmo. Lá atrás tem vídeo aí, dá uma olhada se você tiver. É curioso, né? Olha só. E tá ruim pra plantar, cara. O tratorzinho tá chorando, olha. Não tô mexendo com o carretão hoje, né? Tá perto, ainda tô buscando bag por bag ali em casa. Quando tá perto assim de casa é bem cômodo pra tá abastecendo a plantadeira. Mas nos outros lotes daí a gente vai ter que levar o carretão. Mas hoje tá bem tranquilo. Só tá eu e Ney aqui na roça. Aí ele tá plantando e eu tô na assistência. Galera, nosso plano é o seguinte. Eu tô plantando aqui descendo, ó. E ali é o final, né? O mato. O plano é acabar isso aqui até sei lá que hora. Até a hora que der, né? Até a hora que... vai conseguir encostar ali. Tá rendendo bem, não tá embuchando, o plantio tá ficando bom. Eu acho que vai dar certo. Agora é hora de colocar um pouco de semente. Olha lá, plantando quase toda já. Aqui o meu irmão foi almoçar. Vai almoçar tranquilo lá, a plantadeira tá cheia. Enquanto eu planto aqui, pra esvaziar a plantadeira, né? Eu almoço tranquilo, tem um tempinho ali. Daí ele volta aqui, pega o trator, continua plantando e eu vou almoçar. Porque vai ter que explorar esse tratorzinho aqui, essa plantadeira esse ano, porque é o único que nós tem. Então nem vamos afogar o motor esse ano, é diretão. Thank you.
meu irmão foi almoçar, tô dando um peguinho aqui. Não podemos perder tempo, né? Só uma plantadeira agora. Quanto menos parar, melhor. Agora, nessa terra mexida aqui, rapaz do céu, tá ruim pra plantar, hein? O trator não afirma direito. Quando pega na terra mexida e meio pensa, escorrega, hein? Nós tá plantando aqui perto da sede, ó. É, nós tá vindo pegar o adubo aqui, a semente aqui, daí leva ali, é pertinho aqui. Nossa, coisa de 100 metros. E daí nós vai plantar o fundinho aqui da sede aqui. Galera, geralmente o nosso plantio é bem correria para quem já acompanha nós. Principalmente lá no plantio do milho safrinha, né? Mas agora é soja. É, ano passado mesmo foi uma correria, Deus o livre, cara. É, nós chegamos a colocar até uma plantadeirinha velha que nós tinha plantar, porque tava atrasado, né? Devido ao clima. E olha esse ano, que maravilha, cara. Quem tá com coragem de plantar, né? Vai dar um ano bem bom, cara, assim, de plantar mais do cedo pra quem quer, né? Porque, ó, tem umidade, já tem previsão de chuva de novo. E é, nossa, mas um ano totalmente diferente, diferente. Você tá louco, ano passado foi correria. Meu amigo do céu. Pode ver aí os vídeos aí, ó, do plantio do ano passado, nós plantando com as três plantadeiras. Você tá louco, no barro, correndo, nossa, piseiro. Nossa, você tá louco, Deus me livre. E foi tudo no geral. Todo mundo, né, precisa plantar. Bora subir lá pra roça, levar esse bag lá e ver se nós tomamos o trator do meu irmão lá. O plantio tá ficando bem bom, bonito. É, não tá levantando muito terrão, a terra tá naquele padrão que eu falei pra vocês que nós precisava. Esse suco vai secar, né, porque passa a plantadeira, mexe a terra. Aí o suco seca, ó. Inclusive aqui, onde que recém passou, ó, pra você ver como é que já secou bem. Ela já vai virando uma farinha. Aí vai vir uma chuva, tomara que venha uma chuva mansa e molha tudo isso aqui, sem chuva pesada, né? É, nossa, um plantio consagrado, né? Há muitas controvérsias sobre essa data do plantio da soja aqui no Paraná, né? Nos outros estados eu não posso falar porque eu não conheço. Mas há muito, muito mesmo. Cada vizinho ali é diferente, o outro aqui é de outro jeito. E cada um tem uma forma de trabalhar. A maioria quer ver uma soja bonita, grande. Mas já tivemos por experiência que um soja grande, bonito, não é sinônimo de produtividade. Isso é fato, porque muitos vão comprovar aí. Se você já teve essa experiência também, deixa aí nos comentários aí a sua experiência. Mas isso é fato, é verdade, cara. É, já aconteceu muitas vezes. Por exemplo, o nosso soja mais produtivo que nós tivemos em questão de produção por hectare ou por alqueire foi um Nideira 5909, convencional, aquele soja só RR, nem IPRO não era. Isso mostra que muitas vezes a boniteza, né, como eu falei, tamanho e boniteza não é sinônimo de produtividade para soja. E mais adubo! Vou colocar bastante, né, tá barato mesmo. Mas deixa eu falar para vocês, tá vendo aquele saco ali, aquele bag de adubo? Paguemos na faixa de 7 mil e pouco. Um bag desse aí. Hoje tá 5 e pouquinho. Quem que é o palhaço da história agora? Galera, ó, voltei pra plantadeira. Vamos plantando aí. Vamos lá ver, né?
for nada, rapaz do céu. Já parei 3 vezes. Pra ver esse trem, mas não tem nada, cara. Que troço chato, rapaz. Vê se tem semente, né? Se tiver semente. Vê. Aqui. Galera, ó, vamos acabar aqui o que nós queria fazer, né? Antes da noite, bem antes. Ó, ali já é o mato. Só tem esse cantinho aqui que eu tô aqui, ó. É curtinho aqui até no barracão. E daí nós vai... É claro que falta as beiras, né, tudo. Mas achamos que ia acabar de noite aqui. Acabou bem antes do tempo. Daí nós vai pular pra cima lá e plantar mais um tanto. Até chegar a noite. Ó, ele vem assim, ó. Aqui. Tem curiosidade de saber, ó. Um alongador que ele tem, ó, pra poder abastecer galão por galão, né? Ajuda bastante essa tripa que nem a gente fala, né? Pra abastecer bem mais rápido que na sacaria, nem se compara, né? Agilidade também pra se mover, né? Aqui tem 800 kg de semente. É só bag que vai esvaziando. Um de semente aqui, outro de adubo. Meu irmão tá ali, ó, acabando. Galera, terminei ali. Agora vou colocar um pouquinho de óleo, ó. Olha só. Destruiu o tanque de combustível. Será que nós planta mais um tanque hoje? Difícil, né? Só ficou até meia-noite, daí é capaz de conseguir. Tudo devidamente abastecido, coloquemos semente de novo, adubo. Enchendo o tanque do trator. Vamos voltar pra lá, plantar mais um pouco. Galera, já estamos de volta aqui pra cima, ó. O fundo aqui plantamos, chegamos até lá no mato. Só faltou a beirada lá, que já vai fazer por último. E já estamos adiantados, né? Estamos plantando onde é que já era outros planos. Mas nós vamos aproveitar o finzinho do dia e vamos plantar mais um pouco aqui. Se vir uma chuvinha calma aí, nossa, é o que precisa aqui. Etapa final do nosso serviço, que era a nossa missão, né, vamos dizer assim, que era plantar o fundinho aqui, fazer as beiradas, deixar pronto, né? Ó, já tô finalizando a beirada. Aí zerou. Tá, tem de boa. Dá pra fazer, pode descer. Galera, dá uma conferida no adubo aqui, ó. Tem bem pouquinho. Aí meu irmão já tá descendo pra casa. Eu vou descer com a beirada lá pro lado do barracão. E por hoje é isso. Graças a Deus, o nosso plano deu certo. É difícil dar certo, mas hoje deu. É, moçada, chegou a noite. Meu irmão vai descer só com a passada da beirada aqui. Por hoje tá bom.
graças a Deus deu certo. Início do nosso plantio. Vamos ver como é que vai se comportar esse soja. Dá para vocês acompanhar também, porque para nós também é novidade. É, vamos dizer assim, é o recorde de nós plantar soja mais cedo. Eu nunca falo data para que não fique aquela confusão, né? De depois os vídeos, entendeu? Daí o pessoal acaba gerando confusão. Mas é, nós nunca tinha plantado tão cedo assim. E foi um experimento. Vai servir de um experimento para nós. Acho que meu irmão tá sofrendo ali, será? Olha lá, hoje ele tá guardando de ré, ó. Tanquinho.